Aí a movimentação pra Xiaomeno. Olha essa bola perigosa na... Alex, se fosse o Botafogo... Se fosse o Botafogo de 2022, 2021, 2020, 2019, 2018, 2017, 2016, 2015, 2014, 2013, 2012, 2011, 2010, 2009, 2008, 2007, 2006, 2005, 2004, 2003, 2002, 2001, 2000, 99, 98, 97, 96, 94, 92, 91, seria gol. Mas como é o Botafogo? 2023. Trave, voltou, Mena segurou. Levantamento, bola. Mudou os ares, irmão. Manda uma bola na trave, o César.